Galera, hoje eu vou ensinar como que ficar com headless de graça e é muito fácil. Bom, você tá com o rosto, tipo, um exemplo, eu tô com esse rosto. Aí você vai equipar esse rosto aqui, ó. E pronto, você está com headless e pode jogar seu jogo. Você pode jogar qualquer jogo que você vai ficar com headless. E esse foi o tutorial.